ensaiar comigo um pouquinho, e que no final eu homenageei o final do livro. Agora eu sinto o nome de todo mundo aqui, no pós-fácil. Eu vou ter que fazer uma relação das pessoas que estavam lá, porque eram pessoas muito jovens, o João Cruz era mais velho, mas tinha muito sanitarista começando, 20 anos, 20 e poucos anos. E entre eles eu achei um parente meu, cara, foi bonitinho. Eu achei um cara Cardoso Fontes. Mas, no meu jeito, pode ser simples.
acaba sendo, entra em contradição, né? Porque o texto, o título diz que é simples, mas eu abordo, né, de forma complexa todos os sentimentos e emoções que eu senti quando escrevi, né? O Brasil que a gente quer é um país com liberdade, onde temos o orgulho de ser mulher e lutar pela igualdade. Sou apenas uma jovem escritora que transmite a pura verdade, pois a ser acolhedora queremos alcançar a maturidade. É esse país que vocês querem para as próximas gerações? Um lugar que todos se esperem para alcançar certos padrões? Se é pela felicidade de todos, podem contar comigo, pois é hoje que eu declaro o famoso dia do filho.